SIC Caras chega a Angola. Está no ar a televisão bonita. O melhor do mundo do espetáculo, de Portugal a Hollywood. As notícias da realeza, do entretenimento e da vida social. Os protagonistas do momento. Documentários sobre as grandes estrelas e entrevistas em que tudo se desvenda. A moda e o estilo, as histórias que marcam e os reality shows de grande sucesso. 24 horas por dia. Um desfile de glamour e sedução. SIC Caras. Televisão bonita. No canal 89 exclusivo ZAB. Disponível nos pacotes Max e Premium.